Bom, boa tarde a todos e a todas. Queria agradecer muito, né, o convite para estar hoje, né, nesse dia com vocês, né? A gente já chegou cedo, né? Chegamos lá na biblioteca para um papo. Vou me apresentar um pouco melhor. Meu nome é Orlando Zaccone, eu sou delegado de Polícia Civil no Rio. E o fato de eu estar aqui hoje diz, primeiro, pela maneira como eu conheci, né, a Carmela, que foi no momento em que eu estava no Rio de Janeiro, responsável por uma carceragem com 500 presos numa delegacia. Acho importante falarmos disso porque o Rio Grande do Sul, e acho que inclusive Porto Alegre, vive hoje esse momento onde a custódia de presos está sendo feita em delegacias de polícia, e isso é um fato muito grave. Por quê? Porque a delegacia não está preparada para custodiar presos, né? Aliás, a delegacia não é nem prevista na lei de execuções penais como local de custódia, o que significa que esses lugares de custódia são ilegais. Mas convivemos com muitas ilegalidades no que diz respeito à custódia de presos dentro do nosso país. Então, acho que o nome do projeto da Carmela, o Direito no Cárcere, ele também vem para reforçar a ideia de que nós temos que mostrar que o Estado de Direito deve prevalecer e não podemos transformar custódia de presos em campos de concentração. Quando eu fui delegado em Nova Iguaçu, na 52ª DP, eu me deparei com uma carceragem que não caberia mais de 70 pessoas com 500 pessoas. Os presos dormiam em redes, verticalmente. Esse é um quadro muito terrível e foi nesse momento que eu desenvolvi com um amigo em comum, né, da Carmela, ao qual eu gostaria, inclusive, que vocês, em algum momento, fizessem uma meditação por ele, porque ele está passando por uma dificuldade hoje, que é um músico que vocês conhecem, o Marcelo Iuca, do grupo Rapa, que me ensinou muita coisa no que diz respeito a essa nova visão no tratamento com presos. O Marcelo Iuca, ele, no ano de 2000, no auge da carreira musical, ele era baterista do Rapa, um grupo que estava fazendo um sucesso enorme no país inteiro, né? Ele se deparou com um assalto na rua, né? E os assaltantes confundiram o Marcelo com um policial, porque na hora do assalto havia um segurança de rua que começou a disparar contra os assaltantes no momento em que o Marcelo e o Iuca davam uma ré para fugir do assalto, e eles imaginaram que o Marcelo era policial e entupiram o carro do Marcelo e o Iuca de tiro. Ele ficou paraplégico, encerrou praticamente a sua carreira como baterista, continuou como músico, produzindo, e eu tive um encontro com ele, justamente pedindo ajuda para ele no projeto da carceragem. E ele saía da sua residência na Tijuca e ia até Nova Iguaçu para fazer um esforço, né, no sentido de levar debate, cinema, atividades culturais para o preso. E uma vez eu perguntei como é que ele conseguia, mesmo como vítima, né, de um assalto, que não era nem um assalto a ele, era a uma terceira pessoa, manter aquela disposição. E ele me falou uma vez, ele não acredita na vingança como forma de realização de justiça. Vingança não é justiça. Isso é um tema muito importante porque nós, na sociedade, todos nós, ainda confundimos justiça com vingança. E essa confusão, ela não é feita de forma aleatória. Muitas das vezes o nosso sistema de justiça criminal, ele é construído como um sistema de vingança social. E a ideia de que a pena tem que ser um lugar de dor, ela está, né, em quase todos os lares no nosso país. As pessoas, eu me lembro que a primeira vez que eu coloquei um cineclube dentro da carceragem, a Rádio Globo, que é uma rádio importante do Rio, fez um programa para ouvir a opinião das pessoas do que elas achavam de ter um cineclube numa carceragem. E eu fiquei arrepiado com as palavras das pessoas. Era um absurdo como que eles que estavam dentro, presos, que tinham praticado atos bárbaros, cruéis, estavam usufruindo de um cineclube enquanto os trabalhadores não tinham direito a ir a um cinema. É um tema muito complicado, né? Por quê? Porque o criminoso, ele é construído como monstro. Ele é construído como alguém que deve ser eliminado. Isso tudo está no ambiente social, isso tudo está na fala dos telejornais,
nos programas que tem à tarde em qualquer cidade de jornalismo policial, né, que prega o extermínio e o ódio em relação àqueles que são identificados como criminosos. Porque criminosos existem muitos lá fora, né, ao qual o sistema não atinge. Para vocês terem uma ideia, e nós conversamos sobre isso lá na biblioteca, né, os criminosos são um recorte que é construído através de uma decisão política. Nós temos hoje 700 mil presos no Brasil. Eles não estão presos em mais de meia dúzia de crimes. Hoje, os crimes que levam uma pessoa ao cárcere são roubo, tráfico de drogas, homicídio, porte de arma, um estupro, ajuda. Não fala em latrocínio, que latrocínio é roubo qualificado. Mas o quê? Nós não conseguimos encher duas mãos com os crimes que levam uma pessoa ao cárcere. Sabe quantos crimes estão previstos na lei com pena privativa de liberdade? No Brasil, mais de 1000 condutas. Então, quando se fala em impunidade no Brasil, nós não estamos falando de impunidade em relação ao tráfico, ao roubo, ao estupro, não. Ao porte ilegal de arma, não. Nós estamos falando de impunidade em relação aos crimes do colarinho branco, à sonegação fiscal, né, à corrupção. Essa é a verdadeira impunidade. Mas nós não podemos cair na besteira de querer ampliar o sistema de dor, né, expandir a casa da tortura para esses outros criminosos que não são identificados. Então, torcer para que criminosos do colarinho branco passem pelo mesmo sofrimento daqueles que historicamente são identificados como criminosos não vai resolver o problema, até porque é uma falácia. Nós vamos ter sempre um político, um governador, no Rio 2 agora, está melhorando, né? Dois governadores, né? Um, talvez, né, senador, é tudo um. Né? E quando a gente reforma o sistema de inflição de dor, na verdade, nós estamos reforçando esse sistema para aqueles que, historicamente, continuarão a ser identificados como criminosos. Então, o projeto da Carmela é um projeto muito bem-vindo e foi o que eu tentei fazer no Rio, em algum momento, lá no nosso projeto, chamava Carceragem Cidadã. O nome é horrível, né? Uma carceragem não pode ser cidadã nunca, ainda mais dentro da delegacia, né? Já começava errado. Mas era o nome que nós tivemos. E a Carmela, ela está de parabéns porque... Sim, porque nós estamos, através disso, não fazendo ressocialização. Eu não acredito. E vou dizer para vocês por que não. Existe um criminólogo, um jurista, chamado Eugênio Raul Zaffaroni, é um argentino, aqui perto, né? Hoje, ele é ministro da Suprema Corte Internacional de Direitos Humanos, né? Corte Internacional Penal e também, acho que é de Direitos Humanos. Ele foi ministro do Supremo Tribunal na Argentina e ele falava o seguinte: ressocializar preso no regime fechado, dentro do cárcere, é como nós imaginarmos ensinar alguém a jogar futebol no elevador. Ninguém vai aprender a jogar futebol no elevador. Ninguém vai ser ressocializado fora da sociedade. O que ressocializa o preso é a progressão de regime. É o preso sair do regime fechado para o semiaberto, para o aberto, ter contato com a sociedade. E isso é ressocialização. O que nós fazemos dentro do sistema fechado é redução de danos. Né? E o que é redução de danos? Fazer com que o massacre, o castigo enquanto vingança, não seja... levado a consequências que podem gerar um problema muito maior do que o fato praticado pelos presos. Né? Isso é muito importante. Né? Isso tem a ver, por exemplo, com a questão das drogas. Né? Prendemos pessoas, né, que vendem drogas para proteger vidas e criamos uma guerra contra as drogas que matam mais pessoas do que a droga. Mais pessoas morrem na guerra contra as drogas do que pessoas usando drogas. Então, essa irracionalidade tem que ser contida. E eu acho que projetos como o da Carmela do Direito do Cárcere vêm no sentido de fazer a contenção dessa irracionalidade. E nós temos que entender o porquê. No projeto Carceragem Cidadã, alguns presos me procuraram depois de um tempo, quando a gente já não tinha mais carceragem em delegacia na Polícia do Rio. Em 2012, o Estado do Rio de Janeiro não permitiu mais que presos ficassem em carceragem. Eu recebi carta de presos que participaram do projeto
me agradecendo, dizendo que como a vida deles se transformou pela possibilidade deles se identificarem como um sujeito de direito, se identificarem enquanto um agente político, um agente que pode participar da comunidade. E um deles tinha passado num vestibular da UERJ. Ele estava cursando serviço social na UERJ. E virou meu amigo no Facebook. Um dia, ele vai e faz a seguinte postagem. Me agradece e me marca. Eu estou marcado lá no Facebook, na postagem dele. E conta a história dele. Conta que ele era um homicida, que ele tinha matado duas pessoas e que tinha ido para o cárcere e na carceragem conheceu um projeto que mudou a vida dele. Imagina isso num Facebook, dentro do ódio que as pessoas estabelecem contra pessoas que praticam determinados crimes. Logo veio uns comentários. Um comentário eu vou fazer para vocês que foi algo que me silenciou e me fez refletir para que eu possa avançar nessa ideia que está dentro do projeto Direito do Cárcere. Só a vítima do homicídio não tem uma segunda chance. Quando eu li o comentário, só a vítima do homicídio não tem a segunda chance, eu gelei. Gelei por quê? Primeiro porque era uma verdade. A vítima de um homicídio não vai ter uma segunda chance. Ela está morta, enterrada. Então, por que dar uma segunda chance para o autor do homicídio? Aí, uma luz divina, porque essas coisas, muitas das vezes, não são construídas no nosso intelecto. Vem através de uma conjunção de fatores, inclusive subjetivos, de ordem emocional. E me veio na cabeça a seguinte resposta, e é nisso que eu acredito. Se o autor do homicídio não tiver uma segunda chance, nós temos duas pessoas sem a segunda chance. A vítima do homicídio e o autor do homicídio. Portanto, esse castigo imposto ao autor do homicídio não está resolvendo nada. E pior, está duplicando o problema. Porque se antes a gente tinha um problema de uma pessoa sem a segunda chance, agora a gente tem um problema de duas pessoas sem a segunda chance. Portanto, nós não podemos usar, né, o sistema jurídico, o sistema de racionalidade de uma comunidade, onde nós temos promotores de justiça, delegados, juízes, uma série de servidores da brigada, aliás, gostaria de fazer também cumprimentar a brigada militar, que tomam, né, que fazem a segurança desse sistema. Imagina a quantidade de servidores, o dinheiro que é gasto por um sistema de justiça de criminal no sentido de imposição de uma pena. Para quê? Para a gente piorar a situação, isso é uma irracionalidade. Então, nós temos que trabalhar com o conceito de redução de danos, e nesse momento eu me lembro muito da fala do Marcelo no sentido de que justiça não pode ser vingança. E a justiça é diferente do direito. Não vamos também confundir justiça com direito. Direito é um conjunto de normas, um circuito fechado. A justiça, ela nunca se realiza. A justiça é sempre um sentimento. É um porvir. A gente vai estar sempre atrás da justiça. Nós nunca vamos chegar na justiça. Mas, enquanto sentimento, eu acho que é isso que nos move no sentido de nos aproximarmos, né, dos presos e desconstruir a ideia de que eles são monstros. Não existem monstros. Isso é uma construção que se faz na história do homem. Há muito tempo, as bruxas foram monstros. Morreram queimadas na fogueira. Aí, depois, descobriram que elas não eram monstros. Os judeus foram queimados, né, nos campos de concentração, incinerados, também como monstros. E a desumanização desses inimigos ônticos, ela é histórica. Sabe como os nazistas se referiam aos judeus? Piolhos. Os nazistas chamavam os judeus de piolhos. Então, hoje, quando você vê a forma como determinados setores da sociedade se referem, né, aqueles que são identificados como criminosos, no sentido de lixo humano, monstros, vermes, isso tudo tem que ser desconstruído, e nada melhor do que o projeto que está sendo realizado aqui no Presídio Central, no sentido de mostrar a capacidade, né? Eu gostaria de ouvi-los mais, espero, Carmela, que no ano que vem a gente tenha uma oportunidade muito mais de vir, ser convidado para ouvir os presos do que para falar, né? Nós temos que não só, né, dar voz aos presos, nós temos que dar ouvido aos presos, eles têm muito, né, a nos ensinar também. Então é isso, eu gostaria de agradecer, né, sucesso a todos, né, espero poder voltar outras vezes aqui em Porto Alegre. Obrigado.